Cook three chickens, bro. Just relax it out. Nice. There you go. Three. Cool work, bro. Get this up. Last one. ケシェイラ選手の囲み始めたいと思います。質問の方どうぞ。今度の相手はどういうタイプなの、どんな感じの相手なの。結構パワーがあるでしょ、パワーに対する対応とか。Bom, eu acho que ele é um atleta que depende bastante da força dele, né? Um atleta muito forte mesmo, mas eu tenho confiança no meu potencial também. O problema は、総格闘技の選手として、K-1 というジャンルに結果を聞きたいな感じがあるんですけれど、そういうことについてはどういうふうに捉えてますか？Ah, sim, claro que ele tem o estilo dele diferente, mas ele vem do MMA, né? Mas...Se for ver bem assim, nenhum atleta no K-1 tem o estilo igual do outro, né? Todos têm o estilo próprio, né? Então, assim, é mais um estilo variado no K-1, né? É mais um estilo diferente, né? Mais ou menos todo atleta tem o seu estilo diferente. O Teixeira Sérgio Tuxinho, só não é o K-1 da equipe de Oblivion, quer dizer, o que é que dá a motivação para ele? Bom, na verdade, o meu objetivo é ser campeão do K-1. Então, como consequentemente ele é o meu adversário, meu primeiro adversário, então o principal sentimento que eu tenho é de ganhar dele para ser campeão, né? Não com outro sentimento, assim, né? Bom, o Badahari, na verdade, assim, ele tinha acabado de sair de um Grand Prix. Poucos dias depois ele lutou no Dynamite, né? Acabou perdendo por nocaute. Então não levo muito em consideração essa luta, né? Remy ganhou dele por pontos, mas foi um pouco mais... Foi uma luta bem disputada, né? E ele mostrou, assim, com essa luta, a última luta contra o Peter Arts, ele mostrou que evoluiu um pouco, né, na parte técnica. O Peter não conseguiu impor o jogo dele, mas assim, esse é o jogo, né? Às vezes se ganha, às vezes se perde, mas eu tô entrando para ganhar, né? Ah, o principal é quebrar assim, ele tem como ele usa bastante a força dele, ele usa mais ou menos o mesmo ritmo, né? Por isso que ele não cansa muito. Então, a estratégia é mais ou menos quebrar o ritmo dele, né? Na luta, para fazer ele se perder e aí eu impor o meu jogo. É, basicamente vai ser esse esquema mesmo. ファイトなんですね、スタイル。立ち技での K-1 スタイルで、ブルーでやるんだけど、どうしたと、正当なを戦いたんでしょう。そういう面で、立ち技強く出して、やっぱパワーで、と、こう、抑え込み、込まないと、自分のスタイルも興味ないんだけど、それのパワーに対する、練習というか、そういう練習はしてるかなりしてる。Treinando com movimentação, principalmente movimentação
e bloqueio, né? Bloquear, não deixar ele acertar golpes em mim, golpes duros, e com movimentação, né? Não ficar sempre parado, sempre avançando, sempre fazendo a mesma coisa, sempre movimentando para os lados, né? O treino foi basicamente assim, o mesmo, só mudou um pouco a estratégia, né? Baseando-se no Overeem. E é claro, sempre assistindo os vídeos das lutas dele também. A regra de kickbox eu assisti todas as mais recentes, né? De MMA eu tinha assistido antes, né? Mas como eu tô concentrado pra luta, ultimamente tenho assistido só as de kickbox. Bom, é mais ou menos isso daí que eu falei, ele sempre tá lutando no mesmo ritmo. E eu fazia estratégia para quebrar o ritmo dele. Essa parte eu estava treinando também bastante com os meus parceiros de treino também. Estou preparado para essa parte também. O ideal para mim é nocaute, né? Mas assim, como é um torneio, o objetivo é ser campeão do Grand Prix, né? Então não importa se ganhar por pontos, mas o ideal para mim é ganhar por nocaute. Você só lembra que é campeão de pessoas? Acho sim.